Pessoal, estou na entrada de Cidade Proibida. Aí, interessante, aqui na entrada, você vê em cima, ali tem Women. Ó. Em cima está escrito Women. Esse lugar é o imperador que mata as pessoas, quando a pessoa que está, o imperador irritado, e ele fala assim, tira fora do Women. Fica nessa praça que o pessoal perde a cabeça, ok? Então, a gente na entrada, onde que pessoas perdem a cabeça. Entrada aqui no museu. Estou olhando as pedras no chão. Essa pedra original, você vê, tem cor diferente, tamanho diferente, não é exatamente igual. Onde que achava o piso? Né? Teve tá manchando de sangue das pessoas que morreu aqui, né? Quando o imperador não gostou, alguém condenado, cor da cabeça é aqui. Olha essa pedra aqui. Se você quer visitar a Cidade Proibida, você tem que fazer a reserva, viu? Reserva na internet, a 60 IM por pessoa. Hoje, domingo, provavelmente mais caro, eu não, porque minha irmã comprou. E teve 80 mil pessoas para visitar por dia. Aqui é um dos 24 entradas total aqui. Então você tem que fazer reserva. Além de compra a ingresso, você tem que fazer a reserva. Senão você não consegue entrar, gente. Olha, a gente está entrando. Entrando, casinha do imperador, olha. Aqui. Ó, Palácio do Imperador. É um museu. A gente tá entrando aqui. Olha, tô entrando aqui, ó. Atrás daquela portão de entrada. Aqui tem um... Na verdade, a gente entrando no ponte. Aqui tem um rio, já. Você vê aquela turbante, parece indiana, parece. Lá. Entrando aqui, ó. Essa é um principal entrada, tem três áreas que você pode entrar. Essa é a ala direita, a ala principal e a ala esquerda. Parece que hoje a esquerda não está aberta, então hoje a gente vai entrar a entrada principal. Eu vou gravar vídeo em sequência de três palácios principais e a última seria a sala de... joia do imperador. Então, pronto, vamos fazer os quatro vídeos sobre nesse tema. Aqui é a entrada de museu. Ó, se vê a ala direita ali. Aqui é rio. Tem vários rios cercados, riozinhos cercados de Cidade Proibida aqui. A gente passou o primeiro portão, o Men. Agora chegou o Demen. O Men é portão de meio-dia. Demen é portão de virtude. Ó, estou entrando aqui para vocês darem uma olhada. Ó. Tá vendo? Está escrito portão da virtude. Okay? Em cima da escrita em chinês. A gente vai entrando aqui. Ó, Zhao Demen. Zhao Demen. Zhao Demen. Está entrando aqui. Ó. Olha, pessoal, muita gente. Ó, você consegue ver atrás? Esse aqui é o primeiro palácio do imperador. A gente vai visitar. Esse é o primeiro palácio que a gente vai gravar depois. Olha só o tamanho das coisas. Para chegar ao imperador, você tem que atravessar tudo isso. E o chão é original. Você vê, o chão é o piso. O piso original de tijolos.